Você sabia que a hanseníase é uma doença que atinge cerca de 30 mil brasileiros? Saber quais são os seus sinais e detectar precocemente o seu surgimento ajudam no processo de cura. E para saber mais detalhes sobre essa doença, a gente traz para você uma matéria especial. A hanseníase é uma bactéria que tem este formato de bastão e por isso é chamada de bacilo. A transmissão da doença é feita principalmente pelas vias aéreas, ou seja, pelas gotas de saliva, espirro e secreções do nariz. O homem virtual mostra como a doença atinge o organismo. O bacilo entra na corrente sanguínea. E se aloja nos nervos da pele. Por isso, o doente sente uma sensação de dormência. Quando os bacilos atingem os vasos sanguíneos, provoca manchas brancas. Nos nervos que envolve folículo piloso, pode causar a queda do pelo. Se for nos nervos das glândulas sudorípara, a pele fica ressecada. No caso dos doentes que identificam a doença, não há risco de transmissão. Daí a importância do tratamento precoce. Teoricamente, já era para o Brasil ter extinto a hanseníase. Mas só no ano passado, 35 mil novos casos da doença foram diagnosticados. Além do descaso, é muito importante um trabalho para acabar com o preconceito que as pessoas enfrentam. Por isso, instituições como essa, o Movimento de Reintegração do Hanseniano, trabalham para promover uma nova integração. Reinaldo Matos teve hanseníase e está curado. Hoje ele percorre o país em eventos e palestras para contar sua experiência e dar aulas sobre hanseníase, direitos humanos e mobilização social. Vários pacientes foram curados da doença, né? Da hanseníase. Hoje a pessoa toma o medicamento há 6 meses, ele está curado. E as pessoas que têm dúvida, querem saber um pouco mais sobre a doença, ou aquelas que, porventura, fazem parte desse grupo de 35 mil novos casos que foram descobertos aí no ano passado, como que elas podem proceder, Reinaldo? Olha, as pessoas devem procurar o posto de saúde para ter um diagnóstico precoce. Quem já foi vítima do preconceito e até de perseguições e convive com sequelas da doença, relata que não é fácil ultrapassar a barreira da desinformação. Não foi fácil, não. Aos 14 anos, o médico falou para mim que eu estava doente. Não falou logo de cara o que, que era, né? Enfrentei muitos problemas por causa da discriminação da doença, né? Porque a doença não dói, o que dói é a discriminação. Você ser discriminada, a pessoa olhar para você e falar aquela palavra que ninguém gosta de ouvir. Lepra, é um leproso. Aí isso aí, sabe, machuca a gente. E hoje você leva uma vida normal? Graças a Deus, vivo o máximo possível normal. Não sou impedido de fazer nada, nem frequentar nada, né? Depois da cura veio quando você tinha quantos anos? Olha, naquele tempo demorava, viu? No mínimo uns 5 a 10 anos para dizer que estava curado. Só que a partir do momento que a gente começava a tomar medicação, já não transmitia a doença. Peço aos companheiros que tiver a doença, que não tenha vergonha de procurar o tratamento, vai na unidade de base de saúde mais próxima da sua residência, que é de graça a medicação. Para este médico especialista na doença, embora o Brasil ainda apresente números assustadores, a realidade do paciente hoje é outra. As pessoas em tratamento podem levar uma vida normal no trabalho, na família e na sociedade. Então, o objetivo é você fazer com que a pessoa tenha uma vida normal, isso é benéfico para o tratamento, né? E investigar as pessoas que têm esse contato, que se necessitar de tratamento, também vão ter o tratamento e podem continuar tendo uma vida normal. Mas para isso, é preciso um esforço conjunto de todos.